casa dos pais. Combinado? Vamos ver a casa do Papai Noel? Eba! Deve de verdade? Filho! Arthur! Arthur, olha lá! Olá, filho! A mamãe aqui com você! Olha o pinguim! Olha o pinguim! Olha o pinguim! Olá, filho! Olá, uau! Olá, meu amor! Olá, olá! A gente já vai descer! Olá, olá! Olha a neve! Olha a neve! Já vamos descer, meu amor. Papai tá ali, ó. Vem cá. Vem cá, você quer falar oi pro Papai Noel? Quer dar um beijo no Papai Noel? Ele quer baia? Dá um abraço que eu dou baia. Dá um abraço, dá um abraço nele, abraço. Filho. É. É gostoso? Esse é o Papai Noel. Olha lá, filho, olha lá. Dá um abraço no Papai Noel. Aqui, balinha. Pega a balinha, filho. Vem aqui, pega. Dá um abraço, Papai. Fala, obrigado. Olha lá, filho. Olha lá o amigo dando um abraço no Papai Noel. Dá um abraço também. Dá um abraço nele também. Vem cá junto com a mamãe. Oh, vem cá com o papai. Olha, filho, que lindo. Deixa o seu amigo dar um abraço comigo. Vem, filho, dá um abraço nele. O papai vai dar um abraço no Papai Noel. Olha lá. Papai Noel. Eba. Aqui, ó. Olha lá, fala o seu nome pro Papai Noel. Fala o seu nome, vem cá. Arthur, o que, que você quer ganhar amanhã de Natal? Você quer ganhar um presente? Ganhar? Que presente? Que presente você quer ganhar? Presente. Qual é o presente que eu quero? Que presente fala. Que você quer? É, fala. O que o senhor quiser. Um olha surpresa, lá, Arthur. Então. Arthur, olha lá o Papai Noel falando. É um presente surpresa. Posso levar? Fala, pode. Pode. Faz yes com o Papai Noel. Faz yes. Yes. Dá um abraço nele. Ah, que... Dá um abraço no Papai Noel. Dá um abraço. Vem cá tirar uma foto. Vamos tirar uma foto do Papai Noel? Ah, fica em pé aqui, ó, pra tirar. Vai lá. Aqui, ó.